Até agora ninguém mexeu no marcador. Lançamento feito para Rodolfo. Ele trabalha virando o jogo na pira ponta direita do campo de ataque para Felipe Azevedo. É com Ademir. Girou no pé canhoto, cruzou, subiu Jean. Fani de cabeça, é gol! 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 Na marca de 16 minutos passados, primeiro tempo, lançamento lá pela direita, Ademir manobrou com qualidade, puxou pro bico direito da grande área de pé canhoto, levantou na cabeça de Giovani. Ele enfiou a testa na bola e mandou no fundo do gol da Macaca, abriu o placar do jogo. Giovani, camisa número 11 de cabeça, América 1, Ponte Preta 0, e o detalhe do gol é seu, Antônio Lupi. O detalhe fica por conta do drible do Ademir para cima do Lazzaroni. Ficou na saudade o lateral esquerdo da Macaca, cruzamento bem feito. O Juan Renato dava condições para o Giovani, que sozinho dentro da pequena área de cabeça, mandou a bola para o fundo da rede do Igor Vinhas. O América abre o placar na Arena Independência, 1-0 Coelho. E vem a Podi, domina, solta o jogo pela direita no campo de ataque, vem para João Paulo por dentro, para Barreto, bate ele perto da direita na inversão, lá pelo lado esquerdo, Bruno Rodrigues puxa, vem por dentro para fazer o passe.